água, a língua na ponta dos dentes. Vem. Ó. Vem. Ó. Anaí de Benito. Devo acrescentar-te que meus amigos me chamam de Pantera dos Olhos Dormentes. Sabes por quê? Porque dizem que nos meus contos eu sempre coloco uma mancha de sangue. E porque eu gosto de tudo que é vermelho. Creem eles que eu sou trágica. Que gosto desse amor... Amor! Que queima! Dessa paixão que devora, dessa febre amorosa que mata. É certo que antigamente eu pensava que se viesse a amar alguém, seria desse modo. Simpatizava extremamente com essas mulheres que matavam aqueles a quem tinham amado, que faziam morrer seus amantes nos braços, misturando a delícia de amar, a agonia de morrer. E agora, para entregar o diploma à nossa aluna laureada com louvor, quero convidar a professora Aide de Oliveira. Anaide Veiri, que a sua inteligência e vocação continuem por seu magistério, levando todo o conhecimento adquirido neste colégio. São do tempo do Onca. Olha, meu santo frio. Esse dinheiro já está recolhido há muito tempo. Não vale mais nem um tostão de hoje. Mas como foi que eu não me afinei com isso antes? Sua bisavó depositou essas moedas nessa porca já faz mais de 50 anos. Como eu sou burro. Burro. Imagina eu. Estou cansado dessa agonia de ficar rico, ficar pobre. Ficar rico, ficar pobre. E eu estou cansado dessa agonia de ficar inteiro que a senhora tira. Ficar inteiro que a senhora tira. A festa tá muito boa, mas tá na hora de cumprir o contrato. É certo. Nossa, boca, faca. Tá moladinha. O senhor não tem anestesia? Peraí, meu pai. O que não estava no contrato mesmo? 10 contos de réis ou uma tira de couro? 10 contos de réis ou uma tira de couro dele? Isso. Couro. Couro? Couro, couro. Só couro? Ai, meu pai. Pouco não é, mas também não é tanto assim. É, mas só uma tirinha. Só uma tirinha. Uma tirinha só. Nem uma gota de sangue, que sangue não estava no contrato. Que história é essa? A única palavra que se pronunciou nesse contrato foi couro. Ninguém falou em sangue, não foi? Eu já mesmo, não tinha assinado pra isso antes. Ou o senhor tira o couro de Chicó, se tirar sangue, o senhor não tira nada. Eu devia lhe estragar pelo pescoço, cabra safado, só não faço isso. E o pior castigo que eu posso dar pra minha filha é deixar ela casada com uma desgraça como você. Fox! Fox! Cala a minha! Manda a sua! Toda aqui até a sexta geração! Eu sou capaz de tocar fogo nessa casa, mas não deixo um tostão pra senhora, dona Rosinha!